presente dos deuses pra vocês! Uma das jararacas mais perigosas do planeta! Porto Asper! CoisinBull.com.br é a loja oficial do Richard, uma loja selvagem. Olá, olá! Bem-vindos a mais um Que Bicho É Esse? Como vocês sabem, eu adoro essa playlist e hoje nós vamos falar de um bicho que é o bicho mesmo. A serpente mais temida e com muita razão da América Central, a Botrops Asper. Bom, a primeira coisa que eu vou pedir para vocês, de cara, é aquele like, mete um like, ajuda a gente a poder alcançar horizontes mais amplos e você é parte da nossa família. E verifica a sua inscrição, porque se você ficou uma semana sem assistir aqui nossos vídeos, o YouTube entende que você não tem mais interesse. Eu sei que isso não é verdade. A maior jararaca que pode existir. E ela existe do México até o norte da América do Sul. Eu tive a possibilidade de encontrar esse bicho na Costa Rica. É um monstro. Esse bicho que eu encontrei era um monstro de grande. Chamada de terciopelo pelos costarricenses, não costarriquenhos, é costarricenses. Chamada também pelos franceses de fer de lance, que significa ponta de lança. Ponta de lança é um segundo que você me dá para falar dessa plataforma que é ponta de investimentos, que é a Binomo. Se liga como funciona essa plataforma. Estou com R$ 9.862. Eu já venho observando os gráficos, eles tiveram uma grande alta, depois começou uma queda. Está operando muito em baixa, as ações estão realmente lá embaixo. Eu vou ser conservador, vou investir R$ 400. Eu vou acreditar que vai continuar a descer. Vamos observar então, realmente ele está numa queda acentuada, ele continua caindo, a gente observa os gráficos e vai aprendendo como é que funciona, né, o momento que você tem que entrar, fazer esse investimento e que tipo de investimento você vai fazer, se é em alta ou em baixa. Aqui estava claramente mostrando um declínio, pelo jeito fiz o investimento certo. Tá aí, ó, R$ 732, estava claro realmente que estava em queda. Foi o investimento certo. Para sacar ou para colocar fundos, você aqui deposita ou retira os seus fundos. Para depositar e sacar, você tem diversos meios de pagamento, como você pode perceber aqui, olha. E é isso. Você começa a observar os gráficos, começa a entender como funciona esses altos e baixos das ações. E é justamente isso que a Binomo quer, que você fique craque. Então ela vai te dar $1.000 numa conta demo. E depois você já tem acesso e abre a sua conta real e a partir de R$ 400 você já é um investidor. Os caras atendem 24 horas por dia, 7 dias por semana. E o mais importante é que é uma empresa de confiança, é uma empresa internacional. Na descrição do vídeo tem um link que te leva até a Binomo. Eu realmente recomendo porque para mim funciona muito bem. Essa serpente, cara, que pode chegar a 1,80m, 2m, a ciência encontrou uma com 2,5m. Um bicho grande, cara, um bicho grosso. Diferente das nossas jararacas aqui, que são mais miudinhas, esse bicho realmente é fora de medida, cara. Me dá até calor só de pensar na emoção que foi aquele encontro. Você tava. Aliás, cara, quando esse bicho se movimentou, a gente encontrou esse bicho na Costa Rica à noite. Eu deixo falar um pouquinho sobre, assim, algumas características pra gente entender, que quando vocês olharem o animal, vocês entenderem o que é, do que nós estamos falando. É mais de 40% dos acidentes na Costa Rica, envolvendo animais peçonhentos, são com essa serpente. É uma serpente que pode pesar, pode chegar a 6 quilos de peso, o que para uma jararaca é bastante coisa, é um bicho pesado, realmente um bicho porrudo. Os acidentes são horríveis, porque a quantidade de toxina é muito grande, é um bicho muito grande. As fêmeas podem ficar com uma cabeça assim 3 vezes maior do que os machos, né? E realmente são presas muito grandes, tem 2,5 centímetros de presa. É presa, cara, é um bicho grande, tá? A gente sabe das proporções comparado com outros animais, assim, é um bicho muito grande. Tanto é verdade que, assim, é hiper temido. O pessoal
tem muita medalha. Aliás, nós tivemos dois encontros agora, tá me lembrando, na Costa Rica a gente teve um encontro no México. Em Chiapas nós tivemos um encontro desse, cara. Né? Nós vamos falar desses dois encontros que foram maravilhosos. Você lembra onde foi? Não, você não lembra. Você vai lembrar agora. Saltando, cara. Negão, então. Meu, sensacional. Me lembrei, eu tava falando de um encontro, mas são dois incríveis, tá? Então, é um animal realmente muito temido. A peçonha dela é uma peçonha que destrói, né, as proteínas, células da pele, né? Então, assim, e dos músculos. Então, além de tudo, pela quantidade da toxina e pela potência da toxina, realmente é um bicho muito temido. O primeiro encontro dele com esse bicho ocorreu comigo na Costa Rica. Isso, nem lembro, acho que estava gravando ainda para Record naquela época. Foi a primeira vez que a gente viajou para Costa Rica. E dá uma olhada no que deu. Bom, vocês viram pela maneira que eu tava ali lidando com ela, que eu realmente, quando trabalho com bicho desse, eu fico nervoso. E eu tenho medo, e não tenho vergonha de dizer que tenho medo, porque uma picada num bicho desse, na Costa Rica ainda a gente tava bem assessorado, né? Se acontecesse alguma coisa, não é que nem lá Mamba Negra, que a gente tava na África, não ia do nada, né? Mas, de fato, o segundo encontro já foi mais perigoso, na minha opinião, que a gente tava mais isolado. Antes disso, quais são as características dessa serpente? Ela é nervosa e imprevisível. E por ser muito grande, o alcance dos botes, né, ele é bastante extenso. Ela se coloca nessa posição de S. É um bicho que come de tudo na natureza, tá? Então, não só animais ectodérmicos como endodérmicos, né? Não só animais que aproveitam, né, a temperatura externa, né, para aquecer seus corpos, mas também aqueles que produzem as próprias temperaturas, como aves, por exemplo, e mamíferos, né? Mas os ectotérmicos também. Então, desde insetos, lacraias, ela vai se alimentar de anfíbios, ela vai se alimentar até de algumas enguias. Então, assim, o bicho gosta de ficar perto da água, então é um bicho assim, meu, é predador topo, né? A única diz que, eventualmente, algumas caranguejeiras, quando as serpentes ainda são novas, porque nascem cerca de 5 a 40 serpentes de uma que são paridas, né? Quando são jovens, eventualmente, uma caranguejeira, né? Aquela caranguejeira gigante, bird eater, né? Comedora de pássaros, né? A terafosa, ela eventualmente pode disputar com uma jararaca pequena e se alimentar dela. Mas assim, depois que o bicho fica grande, realmente fica um problema. Eu tive esse segundo encontro, que eu lembrei agora, com uma que não era tão grande, mas assim, foi uma situação absolutamente, imensamente, muito mais perigosa. A gente já teve a oportunidade de mostrar aqui, né, negão? Mas, enfim, não associamos ao bicho, associamos mais à questão de... Você lembra dos lacandones? Na terra, diretamente da terra dos lacandones, eu saltei para a morte, literalmente eu saltei para a morte, sabendo que tinha uma jararaca, um indígena pulou antes que eu, um lacandone, viu a jararaca lá. Eu já não queria pular por causa da altura, porque eu tenho medo de altura, mas quando eu vi a serpente, eu falei, não, eu vou. E assim, literalmente, foi um salto para a morte, mas que, bom, como eu estou aqui, vocês imaginam que deu tudo certo, mas vale a pena rever. Presente dos deuses pra vocês! Uma das jararacas mais perigosas do planeta! Potops Asper!
O Deus Cobra! Quem quiser rever essa matéria, na própria descrição do vídeo eu deixei um link que você vai poder ver ela inteira. Tudo que aconteceu, que a gente fez bem resumido, porque o objetivo era mostrar o encontro com a serpente, mas toda a circunstância desse encontro foi muito louca e vale a pena você rever ela completa, beleza? Tamo junto, obrigado e que Deus nos ajude nessa luta pelo Covid. A gente solidariza com todas as pessoas que efetivamente estão nessa batalha no Brasil e no mundo. Que Deus esteja conosco. Animais peçonhentos e venenosos que você precisa conhecer. Cara, são mais de 32 aulas, com mais de 20 minutos cada uma. Sensacional, o melhor curso da internet. O link está na descrição. Vai lá visitar, tenho certeza que você vai gostar e vai adquirir. Conhecimento, gente, é tudo.